Os homens caçadores das primeiras eras eram eles quem podiam oficialmente trabalhar, estudar, votar e filosofar. Por muito tempo, a vida pública e intelectual foi quase exclusivamente do homem. Ainda que as mulheres exercessem sua intelectualidade, raramente iam para as capas dos livros e tantas foram descreditadas e desacreditadas. Assim, a história do mundo vem sendo contada de forma parcial. As intelectuais de hoje buscam resgatar do apagamento suas antecessoras para, junto a elas, criar um mundo onde a segregação por gênero, cor, lugar de origem e classe social não determine mais quem deve ou não participar e contar a história do mundo. Filosofia, substantivo feminino, tema desta série do Café Filosófico. Somos um país que foi colônia de Portugal e mesmo com a independência territorial e política de hoje, quanto do nosso pensamento ainda reflete a cultura europeia. O quanto a nossa maneira de organizar o mundo continua seguindo os valores de nossos colonizadores. E como a parte não colonizada das culturas sul-americana, indígena e africana Podem contribuir com o debate atual sobre as questões do racismo, do feminismo, das orientações sexuais. É essa multiplicidade de olhares sobre o mundo que as correntes do pensamento decolonial buscam resgatar. A gente vai conversar um pouco sobre o feminismo decolonial é, a partir de Maria Lugones. Né? Eu vou começar apresentando Lugones para vocês. E apresentando quem são os pilares do pensamento dela. Maria Lugones é, foi uma filósofa argentina, nascida na Argentina, mas que muito jovem ainda se mudou para os Estados Unidos. Ela se mudou ainda antes dos 20 anos, fez toda a sua formação nos Estados Unidos e Lugones ela fez a carreira, sobretudo na área mais da sociologia e isso mais uma vez porque a filosofia não não abre muito espaço para temas da decolonialidade né mas na sociologia ela acabou desenvolvendo uma carreira importante e como feminista evidentemente também ela chega no, no momento em que ela ao ver o feminismo ela percebe que o feminismo tradicional o feminismo ocidental o feminismo que a gente costuma chamar das mulheres brancas europeias e norte-americanas né era um feminismo que não abria espaço para a interseccionalidade, a interseccionalidade entre raça e gênero. Ele não dava voz a uma série de mulheres. Então a gente percebe que nas diversas ondas do feminismo, você, no primeiro momento você busca a igualdade. Então, as mulheres querem os mesmos direitos civis que os homens, querem poder votar e etc. No segundo momento nós temos as mulheres querem o reconhecimento da Particularidade do feminino. Né? E aí entra o, uma, a segunda onda, né? com algo que. É bastante controverso dentro da própria perspectiva feminista. Por quê? Porque muitas vezes o que era considerado uma particularidade do feminino é algo que é uma simples reprodução do modo como os homens expressam o que é esperado do próprio feminino. Ou seja, a associação do feminino como a, a que cuida, né? aquela que tem um, um acesso mais imediato às emoções e etc., né? E o que a gente percebe dentro, a partir das outras correntes do feminismo, né, é que as mulheres negras, por exemplo, elas nunca foram associadas com essa fragilidade e com todos esses elementos que eram claramente é, identificados dentro da perspectiva feminismo, feminista ocidental, né? então é como se de fato é, fosse uma percepção do ser mulher totalmente diferente. Então essas mulheres no grupo dos homens, elas no grupo dos homens negros elas eram mulheres e no grupo das mulheres elas eram negras. Então, num certo sentido, existia uma falta de lugar. Né? E, além disso, o que a Lugones identifica também é uma clara percepção do modo como o patriarcado e a heteronormatividade, ela vai sendo é, não discutida dentro do próprio feminismo. Né? Como com os princípios básicos da heteronormatividade, eles acabam impregnando as próprias demandas feministas. Né? E ela vai então fazer uma crítica a esse feminismo. A partir de duas formas de pensamento que já estavam sendo desenvolvidos na época dela, inclusive o Kirano, que é o, um dos principais representantes da perspectiva decolonial, ele trabalhou, ele se formou na mesma universidade em que ela trabalhava, né? Ele é mais velho do que ela, então ela tem muito contato com o pensamento decolonial e também tem muito contato com o feminismo das mulheres racializadas. Né, e do Sul Global. Então, ela vai pegar essas duas fontes de pensamento e vai tentar fazer uma crítica do feminismo, endossando aquilo que a gente chama de feminismo decolonial. Na verdade, a gente costuma falar no plural, porque são tantas formas e tantas correntes que compõem o feminismo decolonial que a gente fala de feminismos decoloniais. Bom, Aníbal Quijano, ele nasceu e morreu no Peru. Né? Então ele tem toda uma produção voltada para o pensamento latino-americano, o pensamento dos países colonializados, né? e ele vai tentar, ele vai cunhar o conceito de colonialidade do poder, né? e essa colonialidade do poder ele entende como sendo uma estrutura de ordenação e dominação das sociedades que tem duas bases. A primeira, o todo o processo de colonização, e a segunda, o processo de, a, a, de a modernidade. Né? Todas elas são, são eixos, esses dois eixos vão tentar, de alguma forma, tornar possível um sistema de dominação capitalista. O que, que ele vai chamar de colonialidade? Colonialidade, para ele, é uma estrutura de organização social presente ainda nos dias atuais, que nos reporta ao processo de colonização das Américas, né, e da África e enfim, dos países do sul global, né? e que desenvolve um pensamento e uma estrutura de hierarquização dos indivíduos própria. Estrutura essa baseada no pensamento produzido pela modernidade. A modernidade, por sua vez, é caracterizada como a produção de pensamento europeu do século XVII. Que surge no século XVII. Né? É, esse pensamento ele vai de alguma forma associado ao processo de colonização. Ele vai tentar fornecer os fundamentos necessários para que os povos dominados assumam a perspectiva de povos subjugados, né? é, tentando deixar mais claro né? o que vai acontecer dentro da perspectiva, dentro da perspectiva do pensamento moderno. O europeu vai se apresentar como aquele que é detentor das características mais fundamentais dos seres humanos, caracterizadas como a liberdade e a racionalidade, né? e, em contraposição a isso, ele vai caracterizar todos os outros grupos socioculturais. Então é o que comenta, inclusive, que entre os diversos grupos que foram é, lidos a partir do pensamento europeu, só os orientais foram reconhecidos como uma autêntica alteridade. Todos os outros foram reconhecidos como povos que, comparativamente aos europeus, estavam numa escala de desenvolvimento, numa escala evolutiva, abaixo do europeu. Então, a partir daí, nós temos uma série de binarismos que marcam a sociedade até os dias de hoje. Um binarismo que diz respeito ao civilizado e ao primitivo, ao racional e ao irracional, ao branco e ao, ao negro os racializados que não são só os negros mas também os povos indígenas, né? E também aos homens e às mulheres, né? Todos esses binarismos eles vão compondo o modo de organização dessas sociedades de tal forma que os subordinados, os dominados, eles internalizassem a sua própria inferioridade, né? O que torna é, o processo de se rebelar contra isso muito mais complexo. Porque a gente vê os rasgos, né, os restos disso na sociedade atual. Eu costumo dar como exemplo é, situações em que a gente precisa de alguma coisa e uma pessoa muito humilde vem e nos oferece aquilo, nos oferece uma ajuda. Né? E aí, quando ela se despede de nós, ela diz, e vocês já devem ter escutado essa frase: elas, elas, elas nos dizem, me desculpe alguma coisa. Né? Então, elas vieram nos fazer um favor. Nós deveríamos estar extremamente é, agradecidos, mas é, essas pessoas internalizam de tal forma essas relações hierárquicas que o fato de nós, muitas vezes, sermos identificados com um determinado grupo social dominante né? uma classe social dominante, um grupo é, racial dominante, etc., faz com que elas se sintam. Quase que obrigadas a nos servir e nos servir da melhor maneira possível, né? É claro que, evidentemente, nem todas as vezes que se é dito assim isso tem essa percepção, mas isso mostra como isso tantas vezes está internalizado na, na gente, né? Internalizado na nossa forma de ver o mundo. Então é isso foi todo um programa que veio acompanhado com uma colonização do poder e do saber. Todos os saberes que, foram, que eram produzidos nas colônias, porque nós tínhamos é, nas colônias já um saber existente, eles foram considerados como misticismo, foram considerados como é, irracionais e assim sucessivamente. Não houve, embora a gente em filosofia fale muito na boa vontade interpretativa, não houve a menor boa vontade interpretativa, aquelas pessoas foram simplesmente classificadas como irracionais. Né? Aquilo não faz nenhum sentido, então nós precisamos levar o que faz sentido para essas pessoas, né? E quando nós dizemos que o que elas fazem não faz sentido, o que elas acreditam não faz sentido, nós tentamos destruir toda uma percepção de mundo que dá, garante a identidade delas e impor uma identidade outra a esse grupo, né? Então nós temos aí uma criação de novas subjetividades. O que Rano vai tentar mostrar, um dos, dos elementos fundamentais da perspectiva dele, é mostrar que a, a raça é uma criação, é uma construção colonial. Né? E foi uma forma que os europeus encontraram de justificar. Com base numa espécie de ciência natural, a distinção entre os diversos grupos e a hierarquia a ser estabelecida por eles. Então, é mais ou menos isso que o Aníbal, Aníbal Quirrano tenta trazer: uma forma de perceber a colonialidade como um processo bastante mais amplo. E que faz com que ele seja perpetrado até os dias de hoje. Hoje em dia, a gente não tem mais uma colônia né, por detrás de nós, mas nós temos a colônia internalizada. Na academia, o pensamento que é produzido é um pensamento europeu ou norte-americano. Nós não temos espaço para um pensamento que não seja desse tipo, pelo menos não na filosofia. Eu costumo dar como exemplo, é, quando se discute o feminismo no Brasil, na academia, na filosofia, se discute o feminismo europeu, norte-americano. O máximo que as pessoas falam, o máximo de revolucionário que elas são capazes de mencionar é Judith Butler. Né? Mas é muito curioso porque as próprias filósofas latino-americanas não são lidas nos países latino-americanos. Né? Então, é uma, é uma colonização de saber que é impressionante estar tá de tal forma impregnada que a universidade não consegue sequer fazer essa autocrítica. Bom, mas Quirrano, embora ele tenha apresentado esse elemento da raça como sendo uma categoria construída, quando ele vai falar do sexo e gênero, ele fala da dominação, sim, ele fala que existia uma dominação dos homens sobre as mulheres, mas essa dominação, ele é colocado, ele atribui as próprias características naturais dos homens e das mulheres. Né? Então, o, a principal crítica que a Maria Lugones vai fazer ao Quirrano é ele não perceber que a mesma construção que ele identifica em raça está também em gênero e sexo. Né? Quer dizer, ambos conceitos são uma criação do sistema colonial né? e que se apoderam dessas, categor... que se apodera dessas categorias para justificar uma hierarquia que não necessariamente existia para justificar uma divisão social dos indivíduos que não é uma distribuição, uma, uma divisão natural a todas as sociedades. É importante considerar as mudanças que a colonização trouxe para entender a extensão da organização do sexo e do gênero no colonialismo e no interior do capitalismo global e eurocêntrico. As correções substanciais e cosméticas sobre o biológico deixam claro que o gênero precede os traços biológicos e os enche de sentido. A naturalização das diferenças sexuais. É outro produto do uso moderno da ciência que Quirrano subtrai para o caso da raça. O que, que Lugones vai fazer? Ela vai recorrer ao feminismo das mulheres racializadas, justamente para mostrar que não é assim. Que elas são capazes de nos dar exemplos de sociedades que não são marcadas por isso. Ela vai assumir a decolonialidade, mas ao mesmo tempo ela vai acusar o Quirano de não ter percebido, de ter caído na armadilha de, uma, de um sistema que é patriarcal e que é heteronormativo. E por causa disso, não ter sido capaz de ver que categorias de sexo e gênero foram igualmente criadas para obedecer ao mesmo sistema. No próximo bloco. O gênero é uma construção social, mas o sexo também é uma construção social. Este é que é o ponto. Não há dúvida que as lutas feministas avançaram ao longo das últimas décadas. Mas a ideia do que querem e podem as mulheres muitas vezes ainda está apoiada em dogmas que desconsideram as diferenças, as particularidades de cada grupo feminino. De cada mulher. Investigo a intersecção entre raça, classe, gênero e sexualidade na tentativa de entender a preocupante indiferença dos homens com relação às violências que sistematicamente as mulheres de cor sofrem. Mulheres não brancas, mulheres vítimas da colonialidade do poder e, inseparavelmente, da colonialidade do gênero. Mulheres que criam análises críticas do feminismo hegemônico, precisamente por ele ignorar a interseccionalidade das relações de raça, classe, sexualidade. Gênero. O que a Lugones vai fazer é tentar mostrar que essas categorias, assim como a própria noção de heteronormatividade e o patriarcado, elas não são universais, ou seja, elas não perpassam todas as sociedades humanas e elas não são a única forma dos seres humanos se organizarem. Né? E para fazer isso, ela vai, no primeiro momento, chamar a Yoyeume que tem um livro chamado A Invenção da Mulher que é fantástico, que é de 97, na verdade foi a tese de doutorado dela apresentada nos Estados Unidos, onde ela justamente é, faz essa crítica a partir da sociedade orubá. Né? A, a Yoyeume é nigeriana, né? ela nasceu em 57 ainda está viva né? e o livro dela foi traduzido para o português, se eu não me engano, há dois anos atrás. ou seja, se vocês pegarem ah, o livro da Judith Butler, e imaginar o tempo que demorou a Judith Butler para ser traduzida para o português e o tempo que demorou Ie Ume, que tinha uma tese bastante semelhante à dela, que era uma crítica ao próprio binarismo, né, de gênero, para ser traduzida, vocês vão ver que ela demorou quase 20 anos para ser traduzida, né? E ainda assim, ela é muito pouco conhecida no meio acadêmico e no meio filosófico eu diria menos ainda, né? Bom, o que, que ela vai fazer? Ela vai pegar a estrutura da língua da sociedade urubá e ela vai mostrar que, em urubá, não a ah, os termos que foram cunhados depois no inglês, para o inglês, para traduzir homem e mulher. Ali, as hierarquias eram estabelecidas por, pelo papel que o, o indivíduo dizia, ocupa numa determinada é, linha. É, genealógica, ou seja, os mais velhos vão ser pessoas que vão ter mais poder do que os mais novos, isso independente de terem genitália feminina ou masculina. Existia um termo para isso, né? mas esse termo não servia para estabelecer nenhum tipo de hierarquia dentro da sociedade. Né? Quando a, a, a sociedade urbana foi colonizada pelos ingleses, então eles cunharam Palavras eles criaram uma palavra para designar isso, só que as palavras que eles criaram não têm a mesma estrutura da própria, do próprio modo como isso era percebido. Se a gente pega em inglês, o, a palavra human e man é a palavra human é uma derivação. Da palavra men, Quer dizer, então, é, de alguma forma, a hierarquia já está previamente estabelecida dentro da própria língua. Em Urubá, para que eles fizessem isso, eles tiveram que criar, quase que reescrever a história das sociedades urubá, que não tinham sexo. Né? E que a, o próprio a própria narrativa não permitia identificar como sendo do sexo feminino ou do sexo masculino. Só que, quando foi feita a tradução dos textos urubás, os deuses foram todos traduzidos como masculino. Por quê? Porque era impensável, a partir do processo de colonização e a partir do que já vivenciava as sociedades é, dominantes, coloniais, que uma mulher pudesse ser uma deusa, pudesse ser alguém com algum poder na sociedade. Então, já foi feita toda uma mexida na história urubá para que ela pudesse se encaixar naquelas traduções que estavam sendo oferecidas. E ela comenta que, inclusive, as intelectuais que a partir daí se desenvolveram muitas vezes já assumiram essa diferença de, de sexo e gênero dentro do próprio movimento feminista. Ou seja, elas sequer olharam para trás da própria cultura para perceber o quanto essa cultura já tinha sido impregnada por uma visão colonial. Então, o que ela vai tentar dizer é que nessas sociedades, inclusive, é o controle financeiro, o controle da produção, todo ele dependia dessa sua posição na, na linha genealógica da família. Se você era mais, mais velho, independente de qual fosse seu sexo, você era aquela pessoa que detinha o poder, né, e que detinha a experiência e que detinha o saber para aquele grupo, né. E era dessa maneira que você era visto. E ela tenta mostrar também, e aí nós vamos pegar também a contribuição da, da nossa outra, é, no nosso outro pilar da, da Lugones, que é a Paula Allen, uma indígena, ela, nasce, ela, ela era uma indígena, né? nasceu no Novo México, Estados Unidos, né? numa comunidade, e ela foi uma escritora, uma poetisa. E o que ela faz é tentar resgatar justamente essa percepção de que várias comunidades indígenas do sul global né, e mesmo do, dos Estados Unidos, a grande maioria delas não são patriarcais. Por quê? Porque era atribuído à mulher é o papel da responsável. Pela, pela organização social e tudo mais, e, e isso tornava ela é, a pessoa que tinha mais poder dentro daquela sociedade. Né? E que muitas delas, é, a própria classificação de ser homem ou, ou mulher não estava relacionada e aí, num certo sentido, também ser do sexo feminino ou masculino não estava relacionada a uma. Com formação morfológica ou uma, uma, uma biologia né, natural, mas estava relacionada ao tipo de atitude muitas vezes aos sonhos que as pessoas tinham. Um filme é, é, Mulher Rei trata justamente de uma de uma comunidade urubá onde uma mulher acaba, ao final do filme, assumindo a posição de rei. We are the A primeira coisa que me causou um certo estranhamento é que eu não saberia dizer se nessas sociedades, na época em que isso aconteceu, elas eram consideradas mulheres. Porque, segundo a Paula Allen, é uma mulher, alguém com genitália feminina, que de alguma forma sonhasse com guerra e coisas assim, era, dentro daquela comunidade, caracterizada como um homem e não como uma mulher independente da conformação fisiológica, né? Então, é, isso é muito interessante, porque com isso, ela quebra justamente isso que seria esse padrão biológico que está estruturando a diferença entre os sexos e os outros demais padrões que vão, a partir de um determinado momento, conformar a diferença de gênero também, né? Porque, na verdade... É o gênero, ele acaba surgindo como uma tentativa de desviar um pouco da matriz biológica as diferenças entre esses dois grupos. Mas o que o feminismo decolonial tenta mostrar, e Judith Butler nesse sentido também, né, é que nesse caso eles são ambos construções. Não é só o, o, o gênero, o gênero é uma construção social, mas o sexo também é uma construção social. Esse é que é o ponto. Então, a Paula vai mostrar, que em várias, e o e também, que em várias comunidades indígenas ou é, comunidades africanas, é, nós tínhamos indivíduos que hoje seriam o que nós chamamos de pessoas intersexo, né? e que essas pessoas elas eram um terceiro sexo na sociedade, elas eram um não-sexo que representava uma terceira possibilidade de ser. Né? É, e mais do que isso, né? muitas dessas pessoas não, não eram é, discriminadas como pessoas que possuem uma sexualidade ou uma conformação anatômica inadequada, que é justamente o que acontece na nossa sociedade. Eu sempre gosto de lembrar que, segundo a Organização Intersexo Australiana, uma a cada 100 pessoas... É intersexo. Né? A intersexualidade compreende mais de 40 modalidades. Entre elas, o que a gente chama de pessoas que, tão, que não têm receptividade ao, a hormônios né, específicos e também a genitália ambígua, muitas vezes caracterizada pelo micropênis. Né? É, e essas pessoas elas são caracterizadas na sociedade como pessoas que estão totalmente fora da norma. Né? Pessoas que, que passam toda uma vida tentando encontrar um lugar social, né? é, encontrar um banheiro, as coisas mais básicas, elas se veem privadas das coisas mais básicas, tipo o banheiro que elas gostariam de usar. Né? É isso sem falar na questão evidentemente da, da própria orientação sexual, né? Isso era uma questão bastante cara a Lugones, a heteronormatividade compulsória da nossa sociedade e o modo como a qualquer desvio disso era percebido como uma falha a ser corrigida na sociedade, né? Então, o que ela tenta fazer, em realidade, é tentar mostrar que essas diversas construções são Meros mecanismos de poder que tentam sustentar uma ideia de sociedade e tentam vender esse modelo de sociedade como o único possível, o único saudável, o único que vai ser admitido no corpo social. Talvez a maioria da, da, dos indivíduos né, da nossa sociedade se veem privados de exercer livremente a sua sexualidade e a sua identidade de gênero. Hoje em dia, a gente já fala, já percebe um, um ranking muito maior de identidades possíveis. Né? E nós estamos no momento em que estamos brigando para ter uma linguagem neutra, mas isso tudo é uma questão de hábito. E de costume. E se a gente acha importante que as pessoas de fato não se sintam violadas por serem, por, só nós, por nós só reconhecemos essas duas categorias, né? É, nós precisamos mudar essa atitude. No próximo bloco. Antes de nós nos perguntarmos se aquela pessoa é do sexo feminino ou do sexo masculino, qual é a cor da pele dela e etc., nós vemos ali uma pessoa que tem funcionamentos básicos e é a partir do reconhecimento desses, desses funcionamentos básicos que ela quer ser reconhecida. Questionar as bases teóricas que formaram os valores morais, os mecanismos de justiça da nossa sociedade, pode ser fundamental para romper com as formas de opressão que ainda persistem. Como foi construída em nós a ideia do certo e do errado, dos padrões de conduta que devemos seguir, das vidas que merecem mais ou menos proteção? Como a nossa colonização ainda reverbera nas nossas ideias e práticas de justiça. Então, a minha contribuição aqui vai ser justamente é, voltar para o papel de filósofa né? e, nesse debate, trazer uma perspectiva decolonial do que seja justiça e do que seja moralidade. Né? Por quê? Porque a filosofia ela reproduz, até hoje, os mesmos padrões de justiça e moralidade. É, em todos os grandes centros, quando a gente vai estudar ética, a gente vai estudar é, ética aristotélica, ética kantiana, ética utilitarista e quase sempre vai identificar como aqueles que pertencem ou que são objetos de nossa consideração moral seres que de alguma forma são racionais e livres. Porque ser racional e livre é o que supostamente caracterizou o ser humano é, desde o início da humanidade. Né? Essa concepção de que quem é objeto da moralidade, quem é aquele que eu preciso respeitar moralmente, é o ser que é livre e racional, é uma perspectiva que perpassa. Grande parte da tradição filosófica. Né? E ela faz uma junção entre aquele que é o agente moral, ou seja, aquele que toma decisões morais, que reflete sobre a moralidade, e aquele que é foco da moralidade. Né? O que eu vou tentar fazer aí é uma, um corte entre esses dois indivíduos. Né? Quer dizer, eu vou dizer que o agente moral somos nós. Somos nós que temos um poder de deliberar sobre as nossas ações, de tomar decisões, de endossar certos valores e assim sucessivamente. Mas o que eu vou chamar aqui de concernidos morais, que é o, o conjunto dos, dos indivíduos que deveriam ser abarcados pela moralidade, ou que deveriam ser objeto de nossa considera consideração moral, é um conjunto muito mais amplo, que evidentemente nos compreende, mas que deveria compreender muito mais indivíduos. Né? E, e para fazer isso, eu vou buscar. Um uma caracterização específica de quem é o indivíduo, entendido como concernido moral. Na filosofia nós temos algumas opções. A primeira que eu já mencionei aqui, né, é de são aqueles indivíduos racionais e livres. Eu já descartei essa, porque eu acho que ela é extremamente excludente. Ela exclui, eu costumo dizer, tipo, 98% dos seres humanos em pelo menos alguma fase da sua existência. Por quê? Porque nós não nascemos assim. E muitos de nós não vão morrer assim também. Né? Quer dizer, nós temos fases da nossa vida em que nós não somos nem livres nem racionais. E nessa fase da nossa vida, nós somos objetos de consideração moral? Eu acho que todos nós aqui consideraríamos que nessas fases nós somos ainda mais objetos de consideração moral. Porque nós precisamos ser acolhidos no momento em que nós não podemos tomar, muitas vezes, as nossas próprias decisões. Né? E se isso é verdade, então, racionalidade e liberdade é uma caracterização muito restritiva de quem é o concernido moral. Na filosofia, nós temos uma outra caracterização que é bastante famosa, né? que é a dos seres sencientes. Essa perspectiva, que foi introduzida com Bentham e depois, quer dizer, na verdade o próprio Hume já menciona também essa possibilidade, mas é apresentada mais claramente com Bentham e atualmente desenvolvida da forma mais bem estruturada que eu conheço, por Peter Singer, né? ela é uma perspectiva que evidentemente já abrange muito mais, ela abrange vários seres humanos que não são nem racionais, nem livres, e ela abrange também animais não humanos. Né? Mas eu gostaria de algo ainda mais in includente, que é o conceito de sistemas funcionais. Por exemplo, eu tenho o meu sistema circulatório, o meu sistema digestivo, o meu sistema respiratório, e tudo isso junto compõe mais ou menos aquilo que eu sou. Né? E esse sistema funcional que eu sou, por sua vez, ele é parte de outros sistemas funcionais mais complexos, como, por exemplo, é... A cidade onde eu vivo e onde eu voto para vereador, para deputado, né? O país onde eu vivo, onde eu voto para presidente e etc. Né? E também sistemas mais amplos como a Terra. Quer dizer, então a caracterização de indivíduos como sistemas funcionais, ela tem essa flexibilidade de não ser algo que restringe o nosso foco numa determinada direção específica, física e temporalmente delimitada. Faz com que eu possa ser vista como tendo demandas diferentes nos meus distintos momentos de existência. Isso faz com que a moralidade, o olhar da moralidade sobre mim, ele possa ser mais minucioso, mais cuidadoso, mais atento. Então, agora, quando nós olhamos um indivíduo, antes de nós nos perguntarmos se aquela pessoa é do sexo feminino ou do sexo masculino, qual é a cor da pele dela e etc., nós vemos ali uma pessoa que tem funcionamentos básicos, e é a partir do reconhecimento desses, desses funcionamentos básicos que ela quer ser reconhecida. Então, o foco da moralidade passa a ser o respeito aos funcionamentos básicos de cada sistema funcional, né? E esses funcionamentos básicos vão ser diferentes. Quando eu era criança, era um funcionamento básico poder brincar. Hoje em dia, um funcionamento básico para mim é poder votar, né? É poder é, me expressar. E no futuro, talvez seja poder ficar ao lado das pessoas que eu amo, né? Ter o acolhimento delas. Né? E talvez votar não tenha mais nenhuma relevância para mim e assim sucessivamente. Né? Então, é isso só para mostrar que a moralidade ela tem que estar atenta a isso. E da mesma maneira que isso ocorre a nível de indivíduo, ela vai ocorrer também, do, do mesmo indivíduo, ela vai ocorrer a nível dos diversos indivíduos que perpassam a nossa sociedade. Então, agora a gente não tem mais uma, um elemento que permita distinguir seres humanos de animais não humanos. Por quê? Porque os animais não humanos também têm funcionamentos básicos. E adotar uma atitude respeitosa para com eles significa reconhecer os seus funcionamentos básicos e não os que a gente projeta neles, mas o que para eles próprios é fundamental. E para isso a gente tem que ter, evidentemente, uma sensibilidade, uma escuta muito específica, muito mais apurada. Da mesma maneira agora, então, ninguém mais é considerado uma pessoa com deficiência porque a sua identidade comporta elementos que a minha identidade, por exemplo, não comporta. Né? Então, por exemplo, alguém que faz uma prótese para implantação de um pênis não é necessariamente uma pessoa que precisa receber um SID. Né? Por quê? Porque é simplesmente uma pessoa que, para realizar plenamente sua identidade, incorporou a si um outro elemento. Né? Da mesma maneira como nós, o tempo todo, incorporamos para a realização plena dos nossos funcionamentos outros objetos, como, por exemplo, um aparelho dentário, um óculos, uma perna mecânica e etc. Eu talvez tenha incorporado livros. Né? E sem esses livros eu talvez seja tão impotente. Como ela sem a perna mecânica, né? São apenas variações, variações do modo como nós organizamos nossa própria identidade. Então eu acho que essa perspectiva ela nos livra de uma série de preconceitos que têm feito com que determinados indivíduos da sociedade tenham sido deixados à margem, tenham sido silenciados durante todo esse tempo na sociedade, né? E entre esses elementos estaria também o próprio meio ambiente. Então, quando a gente percebe que agora nós precisamos considerar como objeto de consideração moral todos aqueles que integram nossa própria identidade, a gente tem que imaginar que numa coletividade indígena, o rio, ele tem um papel totalmente diferente do que ele tem para mim. Mas uma comunidade indígena tem o rio como parte de si próprio, como parte da sua família. Então, todas as vezes que eu mudo o curso de um rio, ou que eu impeço que um rio floresça, que ele tenha, ele desenvolva é, a su, o seu lugar de proteção de determinadas espécies e de sustentação mesmo, né? de geração de várias espécies, eu estou aniquilando a identidade daquele indivíduo. Porque o rio, para ele, é parte dele mesmo. Da mesma maneira que, para todos nós, existem objetos inanimados que são parte de nós mesmos. Então, é, dessa maneira, a gente passa a incorporar na moralidade vários elementos que eram colocados à margem e que, intuitivamente, nós sempre consideramos como concernidos morais. Porque não há uma única guerra em que a comunidade internacional não peça para que os monumentos históricos sejam protegidos. Não há uma única guerra onde, apesar de escolas e hospitais estarem sendo bombardeados, as pessoas fiquem estarrecidas quando monumentos históricos que contam a história da humanidade deixam de existir. Né? Então, é basicamente isso. Eu quero apontar aqui com a perspectiva, que eu chamei perspectiva dos funcionamentos, é justamente essa visão não especista que me parece que foi o último guardião desses nossos preconceitos. Né? Quer dizer, nós mantivemos, apesar de todo o processo de decolonização, de crítica à ideia de raça, de crítica à ideia de sexo e gênero, nós mantivemos, então, ainda a noção de espécie como algo que preserva a nossa particularidade, a nossa dignidade e algo que seja caro a nós. Né? E a perspectiva dos funcionamentos, ela visa justamente destituir essa hierarquia né? E dizer, não, nós somos agentes morais, a moralidade é algo que nós criamos, nós seres humanos, e não todos os seres humanos, os seres humanos que têm poder de deliberação, poder de escolhas, poder de defender os seus próprios valores criaram, mas não criamos só para nós. Nós criamos para uma sociedade em que o maior número possível de indivíduos encontre um lugar, e um lugar de respeito e consideração. No próximo bloco. Nosso sistema educacional está totalmente moldado por uma concepção de educação que é caduca, porque ela negligencia várias outras formas de saber e de existir no mundo. O movimento decolonial busca dar protagonismo para pensadores, filósofos e filósofas que tiveram e ainda têm suas ideias e teorias soterradas pelo pensamento eurocêntrico, que colonizou boa parte das civilizações. Na prática, essa descolonização da nossa visão, dos nossos saberes, ampliará a nossa interpretação da vida pode ser um caminho para criar uma sociedade mais inclusiva, que abrirá espaço para mais formas de estar no mundo. Meu nome é Vanessa, eu sou professora de música, sou psicanalista. Tenho procurado pensar uma psicanálise que esteja vinculada ao movimento decolonial. E nos meus estudos eu tenho chegado à conclusão que não é possível pensar uma escuta para as pessoas que desconsiderem quem elas são e quais as suas necessidades básicas, como seria na prática pensar políticas públicas para, para as funcionalidades dos sujeitos? A gente tem colocado isso na prática. Na verdade, eu faço parte de um programa de bioética, né, saúde coletiva e tenho vários alunos e vários colegas que têm tentado colocar isso nas suas respectivas áreas. Né? Eu acho que o que a gente tem feito é sempre tentar olhar para as particularidades de um grupo, embora a perspectiva de funcionamento seja uma perspectiva sempre voltada para o indivíduo, para as particularidades daquele indivíduo. É a nível de políticas públicas a gente tem que trabalhar com grupos. Né? Então a gente tenta identificar quais são essas demandas. A partir da voz e da escuta apurada desses indivíduos, né? e tenta sistematizar isso de forma a gerar políticas públicas que atendam aquelas demandas específicas. Né? Só para dar um exemplo para você, é... o processo transexualizador. Durante muito tempo se achou que um elemento fundamental do processo transexualizador era fazer a cirurgia. Né? É... Só que não é. <laughs> Quer dizer. E as pessoas durante muito tempo tentaram lutar pelo direito de manter o mesmo corpo e fazer a mudança do nome, né? E para quem está é, dentro do sistema heteronormativo, é, isso é meio inconcebível, né? Porque as pessoas ficam achando, não, mas como assim? Quer dizer, quer o que afinal? Quer ser homem com pênis ou quer ser mulher com vagina? Quer dizer, como é que vai se chamar Maria, mas manter o pênis e tudo mais? E o que essas pessoas, se a gente escuta o que elas têm a dizer, é o que que o meu pênis tem a ver com a minha identidade enquanto Maria? Eu acho que isso fica muito claro no caso das pessoas intersexo, né? é... Eu tenho um, um grande amigo que é uma um representante do movimento intersexo aqui no Brasil, né? O Amiel, eu oh, fiz um filme sobre a história fora, dele, já. né? E é muito impressionante porque uma coisa que o Amiel sempre dizia lá, é que ele se sentia um corpo médico, psicóloga. a roubaram um o corpo dele, o né? Que, Quer dizer, então ele já pai, não se sentia pai, nada. Quando eu entrei na adolescência, aos 15 anos, eu me sentia desse jeito, sem conseguir falar de mim e sem conseguir é, me entender do meu próprio corpo e da minha própria história. Então, o que a gente pode entender é que muitas vezes as interferências que nós achamos ou as políticas públicas achavam que eram bem-vindas eram consideradas extremamente invasivas, extremamente é, violentas para aquelas pessoas. Elas percebiam como uma transformação no corpo. Que não tinha nenhum problema. Esse corpo só tinha problema dentro da nossa perspectiva heteronormativa e etc. Né? Mas, dentro da perspectiva da própria pessoa, não. Então, é dessa maneira. Quer dizer, a gente escuta o que aquelas pessoas têm a dizer e tenta, então, desenvolver é, políticas públicas nesse sentido. Eu costumo dar como exemplo o caso da Covid. Né? Quando, se, quando a Covid surgiu e começaram a se pensar protocolos para distribuição de bens públicos. Eu não sei se vocês se lembram, mas é, os protocolos eles partiam de quem? Partiam dos profissionais de saúde, entre parentes, médicos, porque a gente sabe perfeitamente que entre profissionais de saúde que tomam com poder de decisão, o que nós temos é o médico mesmo, né? Quer dizer, é, os outros profissionais da equipe ficavam totalmente alijados na maior parte das vezes do processo decisório. Quem é o objeto dessas políticas públicas? É o um indivíduo que, que recorre ao SUS. Né? Quer dizer, como é que ele pode não ser ouvido dentro desse processo? Né? Como é que eu posso estabelecer o que é uma pessoa com um, um grau X de comorbidade se quem faz medicina no Brasil são geralmente pessoas que são de uma classe média alta né? e que não têm o contato com a precariedade das vidas de grande parte dos brasileiros? Então, o que eles percebem como uma comorbidade para essas pessoas que já passaram por não ter o que comer, já passaram pelos mais diversos tipos de doença, vivem em ambientes totalmente insalubres, essas comorbidades não fazem o menor sentido. Né? E eles teriam sim, caso recebesse auxílio, chances de sobreviver. Né? Então, eu acho que é, o caso da Covid para mim é emblemático de como a sociedade não está aberta para escutar o como solucionar os problemas. No caso, por exemplo, da vacina, né? os protocolos de vacina. Né? Então, o um morador de rua. Ele tinha que obedecer ali à faixa etária dele. Gente, sinceramente, você vai dizer para o morador de rua: ah, não, volta no próximo mês, porque você ainda não está na idade. Não vai voltar nunca. Então, a gente vê que, na verdade, é, muitas vezes o modo como essas decisões são tomadas são modos que favorecem os mesmos grupos que estão aí para garantir os privilégios que já foram garantidos. Né? e para que nada se modifique. Eu acho que enquanto nós ficarmos detidos a esse modelo do pensamento ocidental, euro-estadunidense, eu acho que a gente não vai conseguir gerar políticas públicas adequadas para a nossa sociedade. Mas assim, para dar o um exemplo da educação, que é, para mim é bastante chocante, né é, nós temos um modelo educacional que privilegia dois focos né é, disciplinares. né As disciplinas padrão, né? o que é que os nossos alunos aprendem? Eles aprendem matemática e aprendem português né? No meu tempo, é, nós tínhamos aula de artes, projeto, educação corporal, né? milhões de coisas. Né? É, cada vez mais, essas outras opções é, didáticas elas são colocadas à margem em nome de um melhor aprendizado de um tipo de conhecimento formal, né? É, que aos belos moldes da racionalidade abstrata, né? desenvolvida modelo cartesiano, é, nós temos uma sociedade onde muitos indivíduos possuem inúmeras habilidades corporais e artísticas que são Totalmente desprezadas nas escolas onde eles, que eles frequentam. né? E a habilidade que, se fossem desenvolvidas, garantiriam a esses indivíduos uma posição social muito mais compatível, não apenas com, a sua, com as suas identidades, mas também com o que eles podem trazer de relevante para a sociedade. né? Então, que, numa, numa mesma escola, uma criança seja obrigada, se ela é tem dons musicais, ou se ela tem dons, de, ela tem uma capacidade de dançar, ela seja obrigada a colocar isso de lado em nome da matemática, eu diria que é uma escola que simplesmente não, não tá servindo aquela criança. Por quê? Porque... Dificilmente ela, em função do contexto em que ela vive, ela vai querer se apropriar daquele conhecimento matemático para fazer muita coisa na vida dela, ao passo que aquelas outras capacidades que estão sendo ali abafadas nela poderiam permitir uma forma de vida extremamente produtiva, produtiva no, no seguinte de que florescesse, podia fazer com que aquele indivíduo florescesse e fosse aquilo que ele verdadeiramente gostaria de ser. Então isso mostra o como é importante o pensamento decolonial para fazer a crítica desse modelo e para permitir que as nossas crianças sejam excelentes sambistas, né? excelentes dançarinos, é, ao invés de engenheiros. Isso tem valor social e nós precisamos investir nisso, porque é nisso que elas querem florescer e a nossa sociedade só vai florescer quando seus membros florescerem. Né? E os seus membros não são médicos, professores, engenheiros, mas são muito mais do que isso. Isso mostra o quanto políticas desse tipo são fundamentais para a gente, de fato, ter uma sociedade que seja mais inclusiva, que seja mais diversa e onde cada um tenha o seu lugar social. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Se a gente não estabelece no âmbito da moralidade e hierarquia entre os seres, a violência a um animal não humano, ela se torna um assunto tão importante no âmbito da moralidade quanto a violência entre os próprios seres humanos.